Por que as bandas simplesmente acabam? Você já parou para pensar? Por que será que chega um momento em que os nossos heróis simplesmente não querem mais andar juntos? Quando você tem aquela banda do teu coração e você se apega tanto que você conhece cada um pelo nome, você sabe as letras, você sabe a idade da galera, de repente os caras se separam e você fica frustrado. Por que, que isso acontece? Você já parou para pensar? Meu nome é Adélio Tambasco, fica comigo aqui que o conteúdo de hoje está incrível e vai servir para você com certeza. O que as pessoas não percebem é que quando se juntam dois ou três, não vou nem falar que Jesus disse que onde tiverem dois ou três reunidos ali ele estaria. A questão é outra. Mas quando a gente junta duas ou três pessoas para fazer uma coisa só, por exemplo, uma banda, tem um objetivo, tem música em comum. Então a gente só se preocupa com aquilo. Mas banda, ministério é relacionamento. Todo relacionamento começa como? Começa com a paquera, depois tem o namoro, o noivado e o casamento. Só que no ministério ninguém liga para isso, porque quando você olha alguém, quando você procura alguém para formar uma banda com você, você só quer saber o quê? Da música, se o camarada toca bem, se ele tem um bom instrumento. Eu já conversei com gente que se preocupa até se o cara tem um carro legal. Nesses momentos as pessoas colocam seus interesses próprios nos outros. Eles querem se enxergar no outro componente da banda, mas em termos de música, não tem nada de errado em ter uma identidade musical. Quando você vai montar um grupo, você quer pessoas que toquem mais ou menos como você, que gostam das mesmas coisas que você, ouça as mesmas músicas. Afinal de contas, você vai conversar de coisas legais, coisas de música. Só que ministério, banda, não é só isso. Vai além e tem muita coisa em jogo. Tem gente que, quando está em cima do palco junto, parece que está no paraíso, parece que está no melhor lugar do mundo. Mas quando desce do palco, as pessoas não se preocupam umas com as outras. Ou os seus porquês, suas necessidades, as suas dores não interessam mais para o grupo. Sabe o jogo de futebol, aquela galera que joga de quarta-feira, não sabe nem com quem vai jogar, você sabe que é sagrado? Você não tá nem aí com os caras, você quer a bola no teu pé e você quer alguém para ser coadjuvante com você, alguém para fazer base para você solar. No futebol é igual banda, tem gente que não se preocupa com o grupo, se preocupa em ter alguém tocando junto para ele ter um playback para ele fazer o solo dele. Acontece que a gente é ser humano e ser humano é de carne e osso e tem problemas eu não sei se você reparou mas você mesmo se tiver um problema pessoal a tua performance não é mais a mesma então por que a gente quer exigir que as outras pessoas tenham uma performance exemplar se a gente não sabe se elas estão com problemas como elas estão em casa nos lares, nos relacionamentos. A gente não quer saber. A gente só quer saber daquele cara no baixo ali, naquele cantinho dele. Ele faz a parte dele, vai para casa e ele é um cara maravilhoso, cara. Sabe por quê? Porque ele não faz mal para ninguém, porque ele é bacana. Tá, mas ele tá bem. É, é preciso ter esse tipo de empatia. E nós estamos falando justamente disso, porque o tema do vídeo é por que as bandas acabam. As bandas não acabam simplesmente porque o cara não toca bem. Isso é lá no começo. Quando você vai montar a banda, você vai você faz um teste, você vai procurar um cara porque você viu ele tocando na outra banda, aí você tira ele da outra banda, promete um monte de coisa, traz ele para a tua banda, não é assim? Então, a questão musical não está em jogo aqui. A questão é que quando o relacionamento já começa a se desgastar, todo mundo começa a mostrar quem realmente é. E aí é que você tem uma briga de interesses. Tem gente que quer poder mais que a outra, tem gente que briga por posição e aí começa um falar mal do outro e tal. Como é que você resolve essas situações? Para tudo e vai ter uma conversa. Realinhar propósito é a primeira coisa. Será que a gente está aqui pensando na mesma coisa? Será que a gente está aqui, por exemplo, uma banda cristã é por causa do Senhor, é por causa do Evangelho, é para ganhar almas para Jesus? Mas a gente sabe que tem o um lado da vaidade. Acontece que uns são um pouquinho mais vaidosos que os outros. Até onde você está disposto a abrir mão para que o nome do Senhor seja engrandecido? Será que você está afim mesmo de abrir mão de você, sua, da tua fama, do teu momento de sucesso para que o nome de Jesus seja exaltado? A vaidade é o motivo master do término da maioria dos relacionamentos conjugais. Não vai ser de um relacionamento artístico onde você está todo mundo dividindo o mesmo palco e muitas vezes você briga para aparecer mais que o outro. Chega um momento que você tem que colocar o propósito na frente de você mesmo, das suas causas pessoais. E aí é a hora de se desconstruir. Principalmente a gente que é cristão. Nós estamos falando de ministério, estamos falando de banda. Então a gente tem que morrer junto para que o nome de Jesus seja engrandecido. Aí sim o nome do grupo como um todo vai ser enaltecido tantas bandas de sucesso que a gente vê acabando e todas as vezes se você for pesquisar são problemas pessoais problema de vaidade problema de ego isso precisa acabar por que que você precisa se preocupar como está a vida do teu irmão ele não é só o baixista ele não é só o batera ele é um ser humano cara que tem os mesmos ideais que você ele adora o mesmo Deus que você se você se preocupar com ele você se preocupa com o todo porque quando você cuida de um você está cuidando do corpo todo quer um exemplo Pega um pedaço de pau e dá uma paulada no dedinho para ver se o corpo inteiro não vai ter febre, vai sofrer, vai tremer. Tá todo mundo trabalhando em torno da dor do dedinho. Vai te dar íngua aqui, você vai ficar mal, você vai ficar de mau humor, todo o seu sistema vai, vai funcionar desequilibrado. Por que, na banda, quando alguém tem algum problema, a primeira coisa que a gente faz é culpar, é condenar cada um com seus problemas. A fé é individual. Bora fazer teste para arrumar outro cara. Eu acho que a gente precisa um pouco mais de empatia. Empatia é se colocar no lugar do outro, se ver no outro. Eu acho que acho que o jeito certo de pensar é se ver no outro, se imaginar na posição do outro. O, o, o camarada do lado errou? Se coloca no lugar dele, tenta entender por que, que errou e por que que você também de repente erraria numa situação dessa. Gente, tem vídeo aqui pra gente fazer semanas de vídeo sem parar. Infelizmente não dá para estender muito esse conteúdo de hoje. Mas a solução, vamos lá para a solução. Número 1, um, Tira os olhos de você por um momento. Porque o erro sempre está no outro, não é? Então, tira os olhos de você porque você não é o cara mais importante do universo. E quando você está numa banda, você não é o cara mais importante das sete pessoas, seis, cinco, quatro ou três. Olha ao teu redor. Veja o que está acontecendo. Perceba. Perceba o que está acontecendo em volta. Preocupe-se com o teu irmão. Procura saber por que ele está com aquela carinha hoje. Pode ser que aquela carinha que ele está hoje amanhã se torne um ódio. Se você não cuidar daquela carinha hoje de repente é uma mágoa, às vezes é uma coisa até que você falou, viu? Amanhã esse camarada não olha na tua cara e você não sabe porquê ocupe-se com o outro a gente vê muito nos vídeos por aí, as pessoas falando que o cara trabalha, trabalha, trabalha e muitas vezes não dá atenção para o filho, então, numa banda a gente toca, toca, toca e não tá nem aí para outro então, <laughs> é complicado, você precisa se colocar no lugar do outro e criar em você uma empatia, uma preocupação pelo outro será que tá tudo bem com todo mundo aqui? cara, dá uma olhada em redor vê se está todo mundo bem Sabe por quê? Porque o outro vai fazer isso com você também. É a regra de ouro, é a lei da reciprocidade. Aquilo que você oferece para o outro vai voltar para você também. Número dois, essa é a mais importante de todas. Observe as virtudes das pessoas ao seu redor. Pode ser que você perceba que os seus amigos têm muito mais a oferecer do que aquilo que você colocou para eles fazer. Ou pelo menos na tua cabeça, você imagina que aquele cara nasceu para morrer tocando baixo. Não, cara, ele é muito mais que isso. Assim como você, é muito mais do que a música que você faz. A não ser que você não acredite dessa forma. Eu penso que você é mais que música. Você é uma voz para impactar uma geração, o um mundo. Eu queria falar para vocês que eu estou cercado de marimbondo. E eles estão, assim, ao derredor, procurando alguém pra... a quem possa picar, entendeu? E eu estou trabalhando aqui, cara. E vamos que vamos. Número 3. Eu sempre falo isso. Saia da caixa. Promova encontros. Onde a última coisa que vai ser falado é aquilo que você passa todo o tempo falando música ministério dança seja lá a ocupação que o teu grupo for pode ser que você se permitindo conhecer melhor o outro você vai descobrir no baixista que hoje eu peguei o baixista para Cristo né você pode perceber no baixista o teu melhor amigo você baixista pode perceber que o batero aquele cara chato que pega no pé pode ser o melhor amigo de amanhã uma pessoa um, um uma pessoa maravilhosa para você conviver e falar das coisas do reino e de repente até compor uma música junto. Gente, vou acabando esse vídeo por aqui porque os caras estão em volta aqui, o negócio tá feio, tá? Então, eu não sei se é o pôr do sol, mas espero que você tenha gostado desse conteúdo aqui. Se gostou, vou te pedir que Compartilhe, me ajuda nessa empreitada, compartilhe com os teus amigos, principalmente galera de banda. Afinal de contas, aquilo que é legal pra gente, a gente compartilha com quem a gente ama, tá bom? Deus abençoe e até a próxima. Tchau, tchau.